amor. Jesus é a alegria da humanidade. O coração do homem tem que ter amor, pois é templo e morada do... Eita, Deus maravilhoso, Deus poderoso. Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família, Deus abençoe a sua casa. Bom dia, Pai do Senhor, minha preta. Bom dia, meu amor. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, família Pão da Vida. Tenha um bom dia abençoado. Começando agora, né? Com a nossa oração. Culto do Lar, pastor. É, sim. Bom dia, né? Bom dia, meu amor. Tá bom feliz? Dia. Muito feliz. Eu sou feliz, sou muito alegre. É, quem tem... Porque? Jesus é sempre... Exatamente. Feliz. Quem tem Jesus tem tudo. Quem não e tem, você não sabe tem que a felicidade, ela passa pela aproximação de Deus, quando nós nos aproximamos de Deus, e passa pela santificação. Verdade. A palavra de Deus diz que ninguém poderá ver a Deus sem se santificar. E é sobre isso que nós vamos falar hoje, amados. É uma luta constante, porque ser santo significa ser separado dos demais. E essa santidade tem que ser todo dia, né? É todo dia. Todos os dias. Então Deus, Ele quer que a gente busque ser imitador de Jesus Cristo, deixando que se rompa os laços que nos acorrenta ao pecado, às práticas antigas. Verdade. Veja em 1 Pedro, capítulo 1, versículo 15, o que está escrito. Mas assim como é santo aquele que o chamou, sejam santos vocês também em tudo o que fizerem. Você vê que a palavra está dizendo, amor, que é em tudo. É em tudo, em tudo, em tudo. Olha João 17, 17. Santificai-vos na verdade, a tua palavra é a verdade. Então pronto. A palavra é a verdade, por isso só pode se santificar aquele que busca Deus, busca a palavra, busca a verdade. No livro de Levíticos, no capítulo 19, no versículo 2, veja o que Deus falou. Diga o seguinte a toda a comunidade de Israel: sejam santos, porque eu, o Senhor, o Deus de vocês, sou santo. É, então logo a gente entende assim, amor, que se nós não somos santos, não buscamos a santidade, mesmo com as nossas imperfeições, a gente não tem como ir morar com Deus. Tem não. Como é que você vai morar com Deus se você não é santo, se Ele é santo? Se a morada dele é local de santidade, né? Veja aqui, 2 Coríntios, capítulo 7, no versículo 1. Amados, visto que temos essas promessas, purifique-nos de tudo que contamina o corpo e o espírito, aperfeiçoando a santidade no temor de Deus. Aperfeiçoando a santidade no temor de Deus. Irmãos, eu sei que muitas pessoas que nos escutam devem estar pensando assim: nossa, pastor, é difícil ser santo, é difícil. Mas só que o caminho para a santidade é Jesus Cristo. Ele disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vem ao Pai a não ser por mim. E não tem como você buscar a santidade se não aceitar Jesus Cristo como o Senhor da sua vida e não procurar seguir os passos de Jesus. Você sabe qual é o segredo para você permanecer na presença de Deus? É todas as vezes que você errar, arrependa-se, peça perdão e diga: Senhor, não posso viver sem o Senhor. Não posso viver sem teu Santo Espírito, como fez Davi no Salmo 51. Porque errar, nós vamos errar mesmo. Nós somos falhos, em nós está a herança adâmica. Então, vez ou outra, a gente vai errar. Nós não vamos cometer aqueles pecados escandalosos, mas vamos ter as nossas falhas. E o segredo está em buscar a Deus. Buscar se consagrar. Senhor, eu quero... Aleluia. Me consagrar ao Senhor, eu quero colocar a minha vida no teu altar. Eu quero te servir em santidade. Veja Levíticos 11:44. Pois eu sou o Senhor, o Deus de vocês. Consagrem-se e sejam santos, porque eu sou santo. Não se tornem puros com qualquer animal que se move. Rente ao chão. Rente ao chão. A palavra de Deus estava dizendo que nós não devemos buscar o pecado. Você sabe que as bandejas de Satanás estão aí. O poder de Deus está em todas as coisas. Aleluia. E Deus não perde o controle de nada. Ele... Olha aqui, Êxodo 15, 11, amor, lê aí. Quem entre os deuses é semelhante a ti, Senhor? Quem é semelhante a ti, majestoso em... Aleluia. Santidade,
terrível em feitos glorioso, autor das maravilhas? Não tem. Quem é igual ao Senhor, meu Deus? Quem? Ninguém. Ninguém é. Uhum. Né? A palavra de Deus vai mandar nós nos esforçarmos para termos uma vida de paz. Agora me diga, tem alguém que tem uma vida de paz no meio do pecado? Tem. Não tem, amor. Você só tem uma vida de paz se estiver caminhando com Deus. É verdade. Veja Hebreus capítulo 12, versículo 14. Esforça-se para viver em paz com todos e para serem santos. Sem santidade ninguém verá o Senhor. Sem santidade ninguém verá Deus. 1 Tessalonicenses capítulo 4, versículo 7. Porque Deus não nos chamou para a impureza, mas para a santidade. É por isso que hoje, nos dias atuais, muita gente anda dizendo que isso ou aquilo, Deus não liga para isso não, isso é coisa besta. Besta? A santidade deve ser buscada. A santidade deve ser buscada, porque nós estamos vivendo uma época de muita imoralidade, muito desprezo pela pureza do ser humano. Nós somos templo e morada do Espírito Santo. Então, se nós somos templo e morada do Espírito Santo, logo a primeira coisa que nós temos que fazer é respeitar os nossos corpos. Aleluia. Colocar ele no altar, no holocausto. É um holocausto vivo. Se antes de Jesus Cristo, o povo de Deus sacrificava animais para derramar o sangue sobre o propiciatório, simbolizando o sangue de Jesus derramado pelo perdão dos pecados, hoje nós oferecemos os nossos corpos. O sacrifício de se abster do pecado para alcançar a santidade. Efésios capítulo 3, capítulo 5, versículo 3. Entre vocês não deve haver nem sequer menção de imoralidade sexual. Nem sequer menção. Como também de nenhuma espécie de impureza e de cobiça, pois essas coisas não são próprias para os santos. Deus está mandando aqui a gente se abster daquilo que é imoral, da cobiça, que é desejar o que é dos outros. Se abster disso para não prejudicar a nossa santidade, porque essas coisas não são dos santos. Veja aqui, meu irmão, no capítulo 12, versículos 1 e 2 de Romanos. Portanto, irmãos, rogo pelas misericórdias de Deus que se ofereçam em sacrifício vivo. Está vendo? Santo e agradável a Deus. Este é o culto racional de vocês. Não se amoldem ao padrão deste mundo, mas transformem-se pela renovação da sua mente, para que sejam capazes de experimentar e comprovar a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. E qual é a boa, agradável e perfeita vontade de Deus? Que a gente busque com toda garra, com todo entusiasmo, a santidade. Todo dia, toda hora, todo instante. Busque a Deus, buscar-me-eis e me achareis quando me buscares de todo coração. A palavra de Deus diz isso, não é verdade? Verdade. Veja aqui Apocalipse capítulo 4, versículo 8. Cada um deles tinha 6 asas e era cheio de olhos, tanto ao redor como por baixo das asas. Dia e noite repetem sem cessar: Santo, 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 aleluia. É o Senhor, Deus Todo-Poderoso, que era, que é e que há de vir. Os aleluia. Anjos dizendo Kadosh, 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 Kadosh. Dia e noite, Maranata. Sem parar. Santo, aleluia. Santo, santo Ele é. Aleluia. Deus é santo. E nós somos filhos e filhas de Deus e temos que buscar a santidade também. Louvado seja o teu nome. Veja aqui o que Deus mandou para nós em Ezequiel 36, 23. Mostrarei a santidade do meu santo nome, que foi profanado entre as nações, o nome que vocês profanaram no meio delas. Então as nações saberão que eu sou o Senhor. Palavra do soberano, o Senhor, quando eu me mostrar santo por meio de vocês diante dos olhos delas. Aleluia. Quando eu me mostrar santo por meio de vocês, aleluia, diante dos olhos das nações. Aleluia. Aí Jesus vem e diz: vós sois sal da terra e luz do mundo. Eita glória.
Que palavra louvado abençoada. Louvado seja o nome do Senhor. Que o Senhor possa nos abençoar, nos guardar, nos possamos proteger. Possamos cada dia mais nos despertar, né? Exatamente. Que o Senhor possa nos dar força, amor, para lutar, para buscar a santidade. Porque é uma guerra, né? É uma guerra grande. O inimigo tentou Jesus por várias vezes e não vai parar de tentar o povo de Deus. Então a palavra de Deus diz: resisti ao diabo e ele fugirá de vós. É verdade. Vamos orar, irmãos. E nesta oração nós vamos falar com Deus. Vamos dizer para Deus: Pai soberano e grandioso, Paizinho querido, Deus amado, Senhor, nós somos fracos, mas o Senhor é forte. E nesta oração nós queremos pedir, Senhor, que o Senhor derrame do Seu Santo Espírito sobre nossas vidas. Sim, meu Deus. Que o Senhor derrame da Sua sabedoria, da Sua proteção. Pai querido, Deus amado, que nós possamos, Pai, lutar desejando ardentemente Aleluia. A santidade para agradar o Teu coração, Sim, Deus. Meu Deus. A Deus Tu sabes. Tu sabes que o que mais desejamos é fazer a Tua vontade, agradar ao Teu coração, para sermos dignos de recebermos a chamada celestial para a morada eterna. Aleluia. Na gloriosa Nova Jerusalém. Deus, olha para nós com misericórdia. Sim, meu Deus, e derrama sobre nós da Tua sabedoria. Sim, e nos ensina a resistir, Senhor, a todas as tentações. Sim. Nos ensina, Paizinho querido, a viver as Tuas promessas, a Tua palavra, Deus. Estende, Pai, a Tua mão santa, soberana, poderosa sobre as nossas vidas. E nos dê, Deus, o direito, Deus, de buscar sempre a Tua face adorada. Aleluia. Com a esperança de, como está escrito em 1 Coríntios 13, um dia nos vermos e ver que valeu a pena, Deus, esse encontro Aleluia. Que teremos com o Senhor. Sim, ah, Pai, obrigado. Obrigado porque o Senhor nos ajuda a resistir ao pecado. Sim, sim. Obrigado, Pai, porque o Senhor nos ajuda a nos mantermos, Senhor, na caminhada que o Senhor traçou para nós. Obrigado, Pai. Pai, tem compaixão, tem misericórdia daqueles que se afastaram, daqueles que estão caminhando fora da Tua presença. Deus, confirma no coração dos Teus filhos e filhas a salvação de suas famílias. Porque isso, Deus, traz tanto pesar no coração das Tuas servas e dos Teus servos, meu Pai. Mas basta uma só palavra Tua, Deus, e Teus filhos acreditarão na Tua provisão, na Tua providência, no Teu mover pela vida dos filhos e Sim. filhas que estão afastados de Ti, meu Deus. Paizinho querido, Deus amado, Sim. nós pedimos a Tua bênção, Deus, para as nossas moderadoras, Sim. moderadores, nossas ovelhinhas amadas e queridas. Pedimos, Deus, a Tua bênção Sim, meu Pai. Para os Teus filhos e filhas que nos ajudam a fazer esta obra. Os dizimistas, meu Pai, os ofertantes, os que têm votos e propósitos com esta obra, os que amam esta obra, pedem oportunidade para ajudá-la. Abre as portas, meu Deus, e abençoa o Teu povo. Enche o Teu povo da Tua alegria, das Tuas bênçãos, da multiplicação do céu. É o que nós pedimos, meu Pai. Abençoa no nome santo de Jesus Cristo, para a honra e para a glória do Teu santo e maravilhoso nome. Amém. Amém, Jesus, Aleluia. Amém. Glórias a Deus, Louvado glória, seja papai. O teu nome, Senhor. Olha, nosso coraçãozinho cheio de amor, de carinho por Jesus e por vocês. Aleluia. Beijo, um Sorrido. Abraço nas nossas ovelhinhas, um abraço Aleluia. Cheio do Espírito Santo. Muito obrigado, inscreva-se no canal, dê o seu like, compartilhe com pelo menos 10 pessoas. E continue Olha, conosco. Olha, Alessi, com você. Alessi? Ela é moleninha. É. Olha aí, amor. Glória a Deus, né? Continue Deus conosco. Abençoe, viu? Daqui a pouquinho. O culto no lar. Muito bem, obrigado. Deus abençoe. Beijo no coração. Beijo. Em um mundo agitado, onde muitos enfrentam a solidão e o abandono, há um lugar que brilha como um farol de esperança.
um refúgio para os que perderam seus lares, um abraço caloroso para os que foram esquecidos. Bem-vindos à Clínica de Reabilitação Casa do Pai. Cada tijolo colocado é um ato de amor. Cada detalhe deste lugar é uma extensão da esperança de uma vida melhor que está por vir. A Casa do Pai foi erguida não apenas com concreto, mas com alicerces de solidariedade, compaixão e generosidade. A Casa do Pai é um lugar de recomeço, de redenção, onde cada irmão que vive em situação de rua é convidado a escrever um novo capítulo em suas histórias. Um lugar onde veremos testemunhos vivos da graça de Deus, histórias de superação e renascimento. Junte-se a nós nessa missão de resgatar vidas. Igreja Pão da Vida, a Igreja do Amor, uma família para pertencer.